Essa também é um kit de, com três calcinhas da Hering. Só que essa daqui é o tamanho G, tá? São calcinhas cavadas, tá? As cores delas, ó. Meio rosa, um azul claro e uma branca. Mais puxado para um lilás, na verdade. Aqui é o preço delas, do kit com as três, né? E aqui você pode pedir pelo número 14.